E agora é a vez da Projeto Ford, que tem aí muitas opções para você comprar o seu carro. Não quero ver ninguém sem o carro novo, né? Porque tem umas promoções ótimas, não tem aqui? Com certeza, a gente tem uma equipe especializada para te aguardar aqui no final de semana. E se você dirigir um Ford, com certeza vai optar por um Ford. Já senti firmeza, tem aí o Fiesta, o novo Fiesta. Que carro, hein, Débora? Esse carro é maravilhoso. Eu tô te convidando para vir aqui conhecer o carro, dirigir. É um prazer dirigir esse carro. E olha, dirigindo esse Fiesta novo, olha, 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 que eu tenho certeza que você vai comprar sim. Vem cá, que eu vou passar preço do Fiesta Street. Vamos, Débora? Fiesta Street, quatro portas, com para-choques na cor, lavador e limpador do vidro traseiro, R$14.490. Com facilidade de pagamento. Venha pra cá pra conversar, que eles querem fazer negócio. Vem aqui, Débora. Que outro que nós vamos dar preço agora? Ford KGL 1.0, R$13.990. R$13.990. E tem um Fox também, outro carro, né, que dispensa apresentações. Todo mundo gosta. Olha ele ali. Olha o design desse carro. Focus hatch 1.8 com ar-condicionado, direção hidráulica, R$29.990. Pronto, eu quero ver você aqui na Projeto Ford comprando o seu carro pra você, pra presente, pro Dia dos Namorados, enfim. É, viu pra cá neste final de semana, de domingo a domingo, direto e reto, o endereço pra gente? Avenida do Estado, 5.200, no Cambuci. Telefone? 3385-1800. Projeto Ford.